Alguns roteiristas gostam de fazer homenagem a outros, fazem isso por se inspirar em uma de suas obras, mas outros são mais espertos que o Papa Légua e tentam copiar na cara dura o trabalho de outra pessoa. Você vai descobrir que o plágio no cinema é mais comum do que você pensava. Conheça hoje as 7 cópias ridículas de filmes famosos. Roda a vinheta! E aí, pessoas do YouTube, eu me chamo Alan Santos e bem-vindos a mais um vídeo do canal Manac X. E não esqueça de deixar seu like e também se inscrever no canal, mano. A gente tá muito perto de chegar em 2 milhões de inscritos, então dá uma força aí pra gente, beleza? Então é isso, bora pro vídeo. Em sétimo lugar, Rambo 4. Uma das coisas mais engraçadas desse filme é o seu início. Tudo começou porque o ator principal, Al Denis, se achava muito parecido com Sylvester Stallone, o Rambo de verdade. Acho que o espelho dele deve estar meio embaçado. Ou então Al Denis acreditava quando sua mãe dizia que ele era bonito. Rambo usa o mesmo tipo de arma que o personagem do filme original, só que todas parecem ter sido compradas em uma loja de brinquedos. Se você parar um tempo para assistir o trailer, vai perceber alguns erros de português e também o profissionalismo dos atores. São tipo os astros de Hollywood, só que não. Enquanto o filme original precisou de milhões para ser lançado, esse gravado na Amazônia, aqui na minha querida Manaus, gastou apenas 25 mil reais. Parece que em algumas cenas o Rambo Kung Fu apenas chamou sua família e começou a gravar. Vejam só a magnífica atuação do Stallone depois da malária. Em sexto lugar, The Amazing Book. O Hulk, acredito que você conheça, mas o Book, eu duvido muito. Esse cara era pra ser uma cópia barata do Hulk, até o nome é uma imitação fajuta, mas acabou ficando bem mais assustador. E é sério, mano, é tão ruim que chega a dar medo de assistir esse filme. O roteiro é bem parecido com o original. Um homem injeta um soro em seu corpo e sempre que fica nervoso se transforma em um monstro. E esse mesmo cara namora com a filha de um general. A gente já conhece essa história, né? Mas a ideia dos criadores não funcionou muito bem, pois a cópia ficou um desastre. Não tem como assistir isso sem sorrir ou chorar. O filme é tão ruim que nem os produtores devem ter assistido. Se colocar isso no DVD, vai estragar o aparelho. O próprio monstro é bizarro, parece um boneco de massinha de modelar feito por crianças. Os atores correm enquanto ficam parados e as cenas são em animação, até os carros. Só que o pior de tudo isso é a corrida do Book. É ridícula, parece alguém correndo pro banheiro por causa de uma diarreia. Em quinto lugar, The Avengers Green. Como o próprio nome do título já diz, essa é uma homenagem ao filme dos Vingadores. Mentira, eles copiaram na cara dura mesmo. Só que não pararam por aí, eles resolveram imitar outra série chamada Once Upon a Time, em que três personagens de contos de fadas vão para o mundo real. No filme tem a Branca de Neve, a Rapunzel, a Cinderela e Chapeuzinho Vermelho, e elas agem como Vingadoras. Para ser ainda mais cara de pau, a Chapeuzinho tem um arco, como o Gavião dos Vingadores, e um dos personagens é um grandalhão colorido que quer destruir tudo. Parece um certo alguém que a gente conhece bem. Além de tudo isso, esse filme foi lançado um mês depois de Vingadores, a Era de Ultron. Mas, segundo eles, foi apenas uma coincidência. Mano, é tipo a gente na escola, quando pegamos o DVD do amigo nerd emprestado e copiamos as respostas e ainda dizemos que usamos nossa inteligência pra fazer. Em quarto lugar, It Kills. Você já deve ter assistido o filme It a Coisa, se não assistiu, não tem problema. É só ver o It Kills, que é quase a mesma coisa. Pensando bem, melhor não assistir não, porque colaram tudo na cara de pau. Primeiro, tem um palhaço assassino que usa uma máscara e mata vários jovens universitários em um parque chamado Camp Blood. O mais realista são os cortes da sua peixeira, são piores que as cenas de uma peça infantil da escola. O filme cópia saiu um mês após o lançamento de It a Coisa, eles queriam pegar uma carona no sucesso do filme original. Não sei se deu certo, mas o que eu sei é que esse palhaço aí menino precisa comer mais, porque tá só a vareta. Em terceiro lugar, Rise of the Black Bat. Mano, esse é um dos plágios mais descarados dessa lista.
Eles imitaram quase que totalmente a roupa do Homem-Morcego, o famoso Batman. Se você tiver problema de visão, vai até pensar que é o Batman de verdade, mas se não, de boas. Dá pra ver que é só um Homem-Morcego do Paraguai. E por falar em problema de visão, esse Batman de Araque é cego. Ou seja, além de copiar esse famoso herói, resolveram pegar um pouquinho do Demolidor também. Foram ecléticos nessa escolha, pegaram um herói da Marvel e outro da DC. Querem arrumar treta, só pode. O super-herói combate o crime mesmo sendo cego, pois consegue enxergar no escuro como os morcegos. O mais incrível é que a empresa nega a imitação, ela jura. E como diz o ditado de infância, quem jura, mente. Em segundo lugar, Thunderstorm. Os Power Rangers fizeram parte da nossa infância. Se você não assistiu, não teve infância, mano, faz parte da geração Nutella. E foi pensando nisso que resolveram copiar algumas ideias desse seriado famoso. A forma como Thunderstorm lança seu poder e também sua roupa muito original são totalmente iguais ao dos Power Rangers. Ele deve ser algum Ranger que se perdeu e resolveu mudar de profissão, só pode. Só que o estranho é a arma que esse guerreiro usa para combater o mal. Em vez de espadas ou uma arma de fogo, esse Ranger, quer dizer, o Thunderstorm, tem um martelo de trovão. Meu Deus, se parece muito com alguém, não é mesmo? Eles não se contentaram em copiar apenas um, mas dois personagens. Outra coisa interessante é que o filme se chama O Retorno de Thor. Ou seja, eles não têm vergonha de imitar o filme da Marvel na cara de madeira. Em primeiro lugar, The Terminators. Só de ouvir o nome do filme já dá pra imaginar quem foi o copiado dessa vez. Com o grande sucesso da saga O Exterminador do Futuro, a empresa Asylum resolveu pegar uma carona nessa fama toda. Só que ela trollou o motorista e nem agradeceu essa carona. No filme The Terminators acontece uma rebelião de robôs, ou seja, várias máquinas se tornam do mal. Só que uma das máquinas humanoides é diferente e luta contra as outras, como alguém do bem. Ou seja, cópia, e eles ainda têm coragem de negar. E aí, maníacos, qual desses filmes foram mais descarados, mano? Deixa aí nos comentários. Então é isso, galera. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até o final. Não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal. E aqui do lado, mano, tem os últimos dois vídeos lançados pela Almanac X, que estão sensacionais. Então é isso, até o próximo vídeo.